nome é Eric Porto, sou idealizador da Remada Ecológica. Estamos na quinta edição aqui na Praia do Jabaquara. Hoje foi um dia fantástico. Tivemos atividades de remada com a coleta de lixo por todas as praias locais. Tivemos também uma programação de teatro, intervenção musical, uma programação cultural também com o Biba do Arrastão do Jabaquara. Fico grato da certificação da Agenda 21 pelo trabalho que a gente vem realizando há anos aí no nosso município, pelo nosso meio ambiente e por esse lugar maravilhoso aí que a gente vive.